vocês nos momentos mais tristes, nos dias de alegria, nas noites de sofrimento. Incansavelmente vivem, pois a vida me ensinou que o amor está dentro da gente, o jeito que olhamos e falamos, o jeito que escutamos e entendemos. O jeito que interpretamos a vida, o jeito que gastamos a vida.